Rapaziada, jogando bagulhos. Estamos aqui para a continuação da última missão do último episódio. Olha o cara correndo parado ali. Ó! Eu Otário. tenho uma pergunta pra vocês. Vocês discutem torresmo? Ele tava expulsando o meu cara aqui. Tinha alguém no portão? Mano, da merda já. Sobre o que que é? É, não sei. Só chamei, falei ali, ofendi ele e foi embora. Mas então, vocês gostam de torresmo? Sim. Eu quero É, mas. guardar pro carro da polícia na minha garagem. Cara, não sei se eu Torresmo gosto com do torresmo. cerveja. Torresmo com Cara, o que cerveja. você tá fazendo, Carlos? Para com essa merda, a polícia saiu já. O cara só Pare desistiu, só. de ser gordo, cara. Não faz sentido o que você tá falando. Ô, Carlão, pare de ser gordo, só um pouquinho, só. Não faz sentido isso aí que você tá falando, cara. Porra. Esse é o melhor áudio que o Matheus mandou. Deixa eu abrir minha cervejinha aqui, né? Aí. Não consigo abrir. Bebendo enquanto dirige, Carlos. E aí, rapaziada, bebam enquanto dirigem, Peraí. batam o carro, matem famílias. Nossa, que delícia. Afinal, só Isso se vive aí. uma vez, né? Isso aí, gente. Conforme menos pessoas pagando imposto para o governo. Conforme menos imposto, mais o governo vai se fuder. E é isso aí que a gente quer. Thanks a lot. Thanks a lot. O cara deitado lá no banco. Aquela missão do Franklin lá. Roubar o carro do Michael, ele tá deitado embaixo do cobertor. Somebody wanna see us together, nobody get it. But I got you. Quanto que tá o preço da gasolina? Ó, o volante mexe. $1,49. Só na cutscene. What the hell? You think what you can the mess hell? with me? I will blow your head off and rape and kill your family, you snake! Think you can fucking bullshit me and fuck me over? I know your fucking game, essa. I don't know what you're Que talking isso? about, man! Ah, my throat! My Who you working for? Nobody! é disso que você gosta, hein? Turn around and look at me! Olha pra baixo e o CG tá de pau duro. O CG I'm just gosta trying to make disso. some money. Keep my mouth shut, I swear, man. Nossa, que dor de cabeça. O cara Tá tomou meio gelado? gole do bagulho e já Não, tá fugido. eu não sei. Nada apontaram, parece que eu tô tendo um AVC. Are you boys done playing around? Se eu parar de ficar com essa voz, meus amigos tortos assim, ó. Eu chamo a ambulância aí. Vou nada, vai passar mal, vai morrer aí. Aí é mais uma série incompleta. Aí eu vou tentar continuar gravando, gravo uns 3 episódios e abandono. Daí os caras chegam no funeral. Carlos, muito gordo, nem terminou de gravar. Mano, um dia que alguém da gangue morrer, vai ter vlog no funeral, que se foda. O bug do funeral. Pobre carregando o caixão. Já parou pra pensar que provavelmente vai ser um dos últimos vídeos da nossa vida se a gente for realmente fazer isso? Mas vai ter vlog no funeral, foda-se. Eu fico me perguntando como Eu, que se eu. Aqui, ó, deixo meu testamento aqui. Se eu for o primeiro a morrer, pode gravar vlog no funeral, pode zoar, foda-se. Vou tocar. Pode botar bunda lá no meu funeral, à vontade. Cara, eu já Se ele falei. não levantar, ele morreu mesmo. Se um dia eu morrer, eu quero que os caras peguem meu Instagram e coloquem lá. Ô, me ajuda aqui, tá escuro pra caramba. Por que que tá preto, cara? Carlão passa o login antes de morrer, ele morre. É que eu vou descobrir quando eu for morrer, né? Oxi! Ué? Ué? Meu Deus do céu, cara. Ah, Carlos, para de ser gordo um pouco, só um pouquinho só. O que tá escrito ali, Norte? É só o cara usar sniper, ele fica dando tiro de bazuca aí O porque ele quer. Barovit Maravilha. É um minuto Bavarian. O que tá escrito ali no prédio? Morte? Norte? Ô, prédio. Na tua frente! Caralho, tu é burro, hein? Pai, mordim. Morte! Tá pegando fogo, bicho. Morte é foda. Robô fumaceiro. Vai pegar fogo essa merda.
o cara dá um tiro na parede sem querer. Imaginei, dá tanta risada. Ia xingar tanto o Carlos depois. Oxi! O bombeiro atropelou o cara! O cara tava morto, chama. Por que tem uns pombos voando? É o Richardson. Gol na Copa do Mundo. O gol mais bonito da Copa. E perdeu 4 minutos. É. Vou pegar a cara em cima dele rapidão. Cara, se aquele gol do Richardson tivesse sido contra o jogo da Croácia, eu ia estar com 3 vezes mais triste aí. É, mas não foi, né? Eu confesso que eu não superei ainda, velho. Tudo culpa do Tite. Como diria Paris chamando o filho, burro. Tudo culpa do Tite, burro. O Tite escolheu mal os batedores de pênalti. O Neymar, o maior batedor de pênalti do mundo. O cara nem bateu. Você teve soberba, Tite. Os Binucci Bavaria. Aí você vai falar, ah, Farida, só futebol, só futebol, cacete. O cacete que é só futebol, É o amor das pessoas, o sofrimento. Uma nação inteira chora por causa do Tite. Só bazucada. De 4. Dá uma bazucada no burrinho. Ufa. Porra, você tá pegando a cara dos caras, né? Não, nem cheguei a pegar. Vou voltar lá pegar. Nem tem a cara. Nem volta. Termina essa porra. Que já despawnou. Já despawnou já essa porra, né? Em cima aqui, ó. Não consegue ser rico, né? Não, cara? Tem a cara aqui, né, cara? Não consegue ter dinheiro, né, cara? Cara, fatos curiosos aqui. É, masturbação causa perda de memória e algumas outras coisas que eu não me lembro. Porra, pai. Pô, masturbação realmente causa essas coisas aí, só que eu não consigo lembrar também o que, que é. Você prefere ter Alzheimer ou amnésia? Que amnésia? Amnésia. É aquele jogo lá. Amnésia é tipo. Tem um ponto, algum ponto específico na sua vida que. Que você lembra de tudo pra trás daquele ponto, mas pra frente. Você não consegue lembrar, né? Eu posso ser o contrário. Meio que tua memória, não. Meio que tua memória apaga. Mas eu poderia cada escolher. 15 minutos, tá ligado? Eu poderia escolher? Não. O momento que eu queria lembrar? Não. Então não, prefiro ter Alzheimer. E Alzheimer é Alzheimer. É, se eu volto a ter 200 de idade, mesmo tendo 70. Eu vi um cara falando que a avó dele morreu brincando de boneca. Deixa o cara aqui. Pesado, cara. É paia, mano. Alzheimer é paia. Sabe o que é paia também? Ejaculação precoce e dilatação das bolas. Prolapso também. Cara, tô ficando bêbado, cara. De cerveja. Mas tu nem bebeu direito, cara. Esse aqui eu tô na quarta latinha já, irmão. Porra, aí que eu vou ficar bêbado mesmo. Ah, velho, vai começar a gameplay pifa. Já tava ruim. Nossa, já tava uma merda. Eu tenho mais duas garrafinhas de Smirnoff, hein. Smirnoff é mais forte, né? Não. Alguém ou é o mesmo, o meu comentário do você assistiu essa série com os olhos fechados? Cara, apagaram? Deram like. É 0,3% mais forte que a cerveja. Doideira. Então a pinga lá que é 33% mais forte que a cerveja. Dom Pedro é 38. É, a pinga lá acho que tem 38 também. Fortinho. Forte.
Mas se eu for ficar mamado, eu vou ficar de noite, cara. Durante a tarde é paia. É, eu quero ficar durante a tarde, que eu quero dormir cedo. Tem que trabalhar Cara, bom amanhã, né? trabalho fim de semana, rapaziada. O cara Não vai podia. trabalhar no domingo. Ô, cara, preciso de dinheiro. Não é possível, cara. Se o Futeba te pagasse, não ia precisar do Não, se o dinheiro. Futebol pagasse, eu não ia nunca mais trabalhar domingo. Vamos ver essa missão. Você viu qual é o jeito certo de fazer essa missão aqui? Não. Então, vamos O jeito fazer. certo é você perseguir o trem até chegar no destino. É, refletir que todo mundo faz. Vamos fazer do jeito certo. Não, faça do jeito rápido. Ah, já perdi, já. Eu ia parar aqui e entrar no trem. Vamos esperar o próximo trem, né? Com certeza, aí já vai falhar a missão. Mano, na moral, mano, o jeito certo é esperar o próximo trem. Nada a ver. Eu nunca Aonde? vi outro trem, velho. Eu também nunca vi outro trem. Vocês nunca esperaram? Vai matar o motorista do trem? Audaz, hein? Aí disparar lá na frente e só esperar. O cara vai matar na curva, vai se fuder se matar na curva. Olha o Carlão fazendo carlice, né, cara? E É, de foi, qualquer cara. jeito eu tenho que esperar o cara chegar lá, mano. Não tem o que fazer. Ó o trem. Bate Cara, nele. mata o motorista. Não, mas a missão obriga você ter que esperar o cara chegar até lá. Que Que o merda. cara, ele vai conversar com o informante lá, você tem que matar os dois. Eu tenho quatro personalidades. Trevor Phillips, Micah, o carinha do Manhunt e o Max Payne. Olha o carinho do Manhunt. Calvo, barrigudo, maluco e bêbado. Esse aí é o Carlos daqui, 15 anos. Do Mike Olha o já deu Carlos daqui a pro pouco, porque tá entrando álcool na veia. cara. Já foi pro cérebro já, irmão. O negócio é beber ao ponto de você ter que tomar glicose na veia, pra você não morrer. Fica do meu Pará? Ó, homem vivo. Rico. Richman. É aqui, né? Interessante isso aí. É. Quantos anos, quantos centímetros? É, eu vou fazer um 18 bagulho já, anos, porque 15 centímetros. aqui, ó. 15 centímetros, cara. Não Coca. é possível. Tá, você é verdadeiro então, 14. 13. Eu dou 13. É 14, cara. Vocês já mediram já? Nunca Cara, medi. eu já. Eu já usei o Eu nunca celular medi. como comparação. 14. Meu celular tem 6,5 polegadas, dá uma olhada aí. Quanto que é 6,5 polegadas? Vê você, Greg. Ai, porra, tá de sacanagem! Tô com o cronômetro aqui. É. Se você é homem e nunca ficou de pau durar, se foi se olhar no espelho, você tá errado. Porra, mas é da hora ficar olhando assim, pau durar sem espelho. O cara vai morrer afogado. Às vezes você nem tá sentindo nada, tá ligado? Você fica só olhando. Cara morrendo. Relaxa, pô, tô treinando a respiração. Respiração, cara. Respiração minha pica. E tem inspiração? Meu pau na sua mão. O cara chegou já. É uma boa inspiração. Carlão fica vendo essas estratégias de speedrunner aí, achando que ele joga alguma coisa. Cadê a estratégia speedrunner para recuperar os neurônios? Tem isso aí também? Eu fiz a... Espantômetro! Cadê o medômetro, cara? Que tradução horrível, É bichômetro, que o cara é uma bicha. Ah, velho, na moral. O Carlão, ele não serve nem pra ele baixar uma tradução decente, cara. Eu acho a tradução Moleque, eu da sou. Mick Cara, eu Lord. vou atropelar.
rapaziada, no próximo episódio teremos nova tradução e que bagulho de travar FPS. Que travar FPS, cara? Imitar FPS. Acertar bug de FPS. É, eu tô bêbado. Eu sou gordo, eu sou gordo, eu tô bêbado. Você não tá bêbado, cara. Eu tô bêbado, cara. Eu tava com sono agora, juntou os dois, eu tô lesado. Você tá na manhã, Banzinho? O problema é que eu já tava com sono. E cerveja me dá sono. É como beber, né? Eu sou o único sóbrio aqui, a única pessoa decente, não tá calmo. Você é o único. Não, eu tô com sono, só. Você de cara. O Guilherme só gosta de dar um pedro. Não! Abaixa o bico. Nossa senhora, o Carlos é muito tongo, né? Nossa, meu pau tá duro. Chega de pau, eu vi uma publicação do Instagram. Chega de pau. Duro. Meu tá mole. Cara, o meu tá bem mole. O Carlão na situação que ele tá, nem consegue subiu o bagulho. Ô, oh, mas o dia que você ficar bêbado de novo. Mas como é que você sabe que o canal não fica mais bêbado também? Meu Deus, cara. Meu Deus. Mateus. Ô, Carlão, espero que eu não tenha problema com o Obama, cara. Por quê? Tô envolvido com uma gatinha dessas aí. O táxi bugou e tá subindo. O táxi driver. O Matheus baixou o pack de atualização bêbado aí. Ah, mano, misturou o cara bugou. Misturou álcool com sono, dislequidia, isso aí. Dislequidia? Isso aí, ó, o cavalo! Caralho! Cavalo, louco! Caralho, olha na esquerda aí! Tá frouxo na vermelha? Cavalo, louco, o que que tu fez? Na minha cabeça! Caralho, Carlos, olha na esquerda aí! Um templo, cara! Cara, vou falar. Entra aqui, aí! Ó, pra você conquistar qualquer carro. Mulher, é só você chegar na mulher e chega já no ouvidinho dela e fala: Massachusetts. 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 Vamos voltar a falar do Magafafinhos. Mafagafinhos. Pô, o cara bêbado que você tá falando. Papi Batigro. O cara bêbado tem a dicção melhor que eu sobe. Será que dá pra quebrar ele? Dicção é foda. Será que dá pra quebrar ele? Eu vou tentar falar sem errar uma frase, sem ficar derretido também. Eu consigo. Espantômetro. Medômetro. Bichômetro. Gozômetro. Espermômetro. Rifle atirador, olha o que tu faz aqui. Fumômetro. O que você fez, cara? Punhetômetro. Mata o colombiano aí, cara. O punhetômetro é bom. Punhetômetro. Oh, imagine, o punhetômetro não é real, mano. Você vai batendo e vai subindo. Vai mostrando quanto perto você tá, mano. Tinha um punhetão bêbado aí, cara. E o gozômetro? Gozômetro. Como é que faz? É espermograma, né? Pra ver a qualidade do esperma, né? Talvez você seja estéreo. Qualidade. Pô, qualidade. Qualidade negativa. Cadê o cara andando com o contrato da Anvisa no nome bolso do episódio? Espermograma. O que é espermograma? É pra testar a qualidade do maco. É tipo qualidade inferior. É tipo a Anvisa do pênis. Que? Porra, eu jurava que era pra ver a qualidade, cara. Qualidade, mas que qualidade? O gosto? É, vai chegar uma mulher e vai experimentar. Isso aqui tá docinho. E como que seria pra hackear nesse negócio tão comer abacaxi? O
cara. Tomar no cu. Meu Deus, que papo aí, cara. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus. E já acabou o episódio, já, mano. Nossa senhora, pode encerrar esse vídeo. Meu Deus do céu. Que o Matheus bebeu, cara? Eu bebeu, mano. Eu falei, cara, o cara bebeu o negócio e baixou a atualização de personagem. Nossa, cara, eu tô chorando, velho. Por incrível que pareça, eu não tô bêbado, velho. Isso que é o pior, velho. Rapaziada, eu vou... Nossa. É, eu vou fazer um comentário aqui. Ah, por que tem uma porta que não... Fazer um comentário aqui, fazer um comentário bala. O que é isso aqui? Sei, entra aí, descubra. Bar. Posso te falar, passar um, nunca, uma quero. Cantada, ô Carlão? Passa aí. É... O Morfiteia Musa. É, tive que falar em grego pra falar com uma deusa. Cara, para de se cantar de mim. Caralho! O Guilherme só toma pior que a outra. Ah, o cara não só não gosta porque ele não é mulher, né? Cara, se uma mulher. Você faz com uma mulher, você é. Acabou um o episódio choque. Já? Acabou, cara, acabou. Fale, Matheus, a cantada foi boa, né? Ah, eu achei criativo, mano. Tá, vamos terminando por aqui. Ô, pelo amor de Deus. Fala aí. Tem que assistir aquela parte lá, mano. Você tem que abrir o vídeo e mostrar, mano. Pelo amor de Deus. Para com esse caos aí, cara. Para com esse caos aí. Eu não vou... Onde tem um... Torre. Oh my god, torre. Farofa na quentinha, você de fome. Na calma da berré de bagulho é osso. Eu vou para o trabalho só pensando no almoço. Geral agonazia do patrão. Pensando que é mordeza? Então não pensa não. Na hora da berré. Esperamos na alegria. Para de jogar, mas eu prefiro. É, quando acorda na lição. Na moção é bom, tudo fica, são bonitos. Quando você acorda, eu não levo na vida. Boy.